Never knew that it could feel this way when you lie next to someone. You don't even need to play pretend, 'cause you find the way you are. I wanna know you better, give me every detail. I won't judge you as you know. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. A paz de Deus a todos vocês. Vou iniciar esse vídeo aqui. Estamos no pé de umbu. Então está aqui na casa do vizinho pegando umbu, gente, para poder fazer bastante coisa. Vou fazer suco de umbu, vou fazer umbuzada, vou fazer mousse, vamos fazer sorvete, né, Manu? Uhum. Se ela deixar, né? Que vocês estão vendo que ela tá chupando tudo ali os umbu. Aqui, ali cá vem os umbu. Pera aí que eu vou mostrar para eles. Aqui. Olha o tanto. Tem mais. Se sobrar, nós vamos fazer tudo isso. E estamos pegando mais aqui. Duta tá pegando ali também. E aí a gente vai fazer bastante coisa. E eu vou dividir com vocês esse vídeo. Espero muito que vocês gostem. Deixa bastante like aí. Se inscreve no canal. E bora lá, gente, para mais um vídeo. Olha só o tanto que a gente colheu. Né, Manu? Olha só. E eu tô comendo aqui, ó. É. Vocês estão vendo, né? Que eu acho que não vai sobrar nada, não. Mas olha aqui, ó. Tem uma bacia. Ah, mas eu não vou a metade comer de um balde. Você vai comer isso tudo? Vai deixar um pouquinho pra gente fazer? Vou, né? Que eu quero deitar lá. E olha o chão, como que tá. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês um pouquinho. Ó, tá dando reflexo do sol. Mas olha o chão. Tá cheio de umbu, cheio. Tem uns bem maduros aí, a gente não gosta, não. Gosta mais dos inchadinhos. Ó, nossa companheira aqui, que é onde a gente vai, ela tá atrás, né, princesa? Fala, oi, gente, tudo bem? Tô aqui com a minha mamãe. Ó, olha o tanto de umbu que tem, gente, olha só. O tanto que já caiu aqui. Opa! Tá escorregando. Aí tem muito umbu e escorrega, né? Escorrega, se você pisar nele, escorrega. A Duta vai sacudir ali, ó, pra cair mais. Aí a gente... Sai de baixo, que cai, minha filha. Aqui. Caiu? Caiu, sai aqui. Pega. Mas tá duro, muito duro. Não, pega os mais molinhos. Ai, tu só caiu esse. Então não joga fora. Não, ó. Assim, ó. Ó. Ah, assim tá madurinho, ó. Assim que é bom. Ah. Aqui meu baldinho. Mostra aí meu baldinho. Ah, o baldinho dela, gente, ó. Opa. Baldinho. E vamos continuar pegando aqui, ó. Deixa eu ver. Esse aqui tá bom? Deixa eu ver. Tá. Tá? Joga aqui dentro. Tá bom, então joga aqui dentro. Vou começar a preparar aqui, gente. Ó, vou começar a preparar a umbuzada e o mousse. Pra poder fazer a umbuzada e o mousse, você tem que cozinhar o seu umbu. Aí, então, eu coloquei aqui numa panela com água e vou deixar até ele cozinhar. Depois eu mostro pra vocês quando tiver cozido. Meu umbu já cozinhou, ó, ele até rachou, tá bem cozidinho. Agora eu vou tirar ele aqui da água quente e vou tirar toda a polpa dele pra começar a preparar o mousse e a umbuzada com ele. Agora eu vou passar minha polpa, eu vou passar aqui, gente, por um escorredor de macarrão, porque a peneira acaba que é muito fininha, né? Então eu vou passar aqui pelo escorredor, primeiro eu vou... tirar a água. Aí eu vou tirar essa água que ficou aqui embaixo para mim começar a passar a polpa. Aí você tira a água, aí você vem com uma colher assim, ó, e vai passando a sua polpa até sair toda. Porque aí vai ficar só o caroço aqui. Separei aqui, gente, ó, toda a polpa. Passei ali, ó, pelo meu escorredor, né? Aí eu dividi aqui um pouco. Aí esse aqui eu vou fazer a umbuzada. E aqui eu vou fazer o mousse. Aí eu vou já aqui no liquidificador, ó. Aí vou colocar aqui, ó, a polpa toda. Vou colocar uma caixinha de creme de leite. E uma caixinha de leite condensado. Aí é só bater bem.
Bati bem, gente, a minha misturinha aqui, ó. Aí é só você jogar no recipiente, levar à geladeira até ficar bem consistente, né? Ele já fica, ó, fica bem cremoso. Mas o bom mesmo é geladinho. Aí aqui, ó, eu vou levar na geladeira. Depois eu mostro pra vocês. Vou começar a preparar a umbuzada. Coloquei 1 litro de leite. Vou colocar a polpa que eu tinha reservado. Vou colocar uma caixinha de leite condensado. E uma caixinha de creme de leite. E tá prontinha a nossa umbuzada aqui. Aí é só você passar aqui, ó, e saborear. Agora eu vou começar a fazer o meu suco e o meu sorvete. Para poder fazer o sorvete e o suco, eu não preciso cozinhar um imbu. Aí, ó, eu tiro assim, ó, descasco ele todo. Aí é só você apertar, ou com a faca mesmo, ó, você pode tirar a polpa. Ou se tiver bem molinho, você aperta. Aperta assim, ó. Opa. Ó, aperta que sai. Aí eu vou fazer isso até dar a quantidade que eu quero. Separei aqui 2 xícaras de umbu para poder fazer. Aí vou usar uma caixinha de creme de leite e uma caixinha de leite condensado. Vou colocar aqui no liquidificador o creme de leite, o leite condensado e as 2 xícaras. Aí agora eu vou bater bem. Aí eu bati bem aqui a minha mistura e eu vou jogar 1 colherzinha de liga neutra aqui dentro. 1 colherzinha de chá, tá bom? Ó, 1 colherzinha de chá. Aí vou dar mais uma misturada. Misturou bem. Agora eu vou colocar aqui, ó, um potinho de sorvete. Vou levar ao freezer até ficar quase congelado. Igual o processo do sorvete, gente, que a gente já mostrou pra vocês. Quando tiver quase congelado, eu vou tirar e vou bater de novo na batedeira. Olha só como que meu sorvete tá. Já deu uma endurecida de leve, não precisa deixar endurecer muito. Aí agora aqui, ó, eu vou bater na batedeira. E vou colocar 1 colherzinha de emulsificante. 1 colherzinha de chá. E aí é só bater bem. Por uns 5 minutos você bate. Terminei de bater aqui, gente, ó. Bati por uns 5 minutos. Olha só como fica cremoso. Tirar aqui para não pingar. Aí é só passar aqui, ó, e levar ao freezer de novo até congelar agora. Aí tá pronto o nosso sorvete. Thank you.
Vou começar aqui agora a preparar o suco. Ó, coloquei 1 litro de água aqui no liquidificador. Aí aqui tem mais ou menos 2 xícaras de polpa de umbu e açúcar, né? Vou usar. Vou colocar aqui agora. Vou colocar 1 xícara de açúcar e vou bater. Colocar um gelinho que tá pronto o seu suco, gente. Fica bem gostoso esse suquinho. Tem suco de umbu aqui, ó, prontinho. Só pegar um copo com gelo e se refrescar. Separei aqui todas as delícias que a gente fez com umbu. Tem muito mais coisa que você pode fazer. Quero saber de vocês se você já comeu alguma dessas delícias. Se você já comeu sorvete, se você já comeu mousse, se você já comeu umbuzada, suco ou até mesmo a própria fruta. Me conta aí nos comentários qual dessas delícias você já comeu e qual você vai fazer, tá bom? Agora eu vou tirar aqui um pedacinho de cada para vocês poderem ver. Como que fica? Vou tirar um pedaço do sorvete para vocês poderem ver como que fica. Agora vamos ver o mousse como que ficou. Vou colocar um umbuzada aqui no copo para vocês poderem ver, ó. Fica bem grossinho. Se você quiser mais ralinha, é só colocar mais leite. E se quiser mais grossa, é só você colocar menos leite. E o suco também, ó. Coloquei um gelinho aqui, porque um suquinho gelado é bom demais, né? Agora sim, ó, todas as delícias feitas com umbu. Que nem eu falei pra vocês, você pode fazer muito mais coisa. Pode fazer geleia, dá pra você fazer também. Muito mais coisa. E eu vou me despedir de vocês aqui. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Faça a receitinha, me marca, que eu vou adorar compartilhar a receita de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, gente. Tchau!